Já estamos de novo no último minuto de acréscimo, mas enquanto tem bambu, tem flecha. E o Palmeiras se manda para o ataque, adianta a bola o Piquerez. Adiantou um pouquinho demais, brigou lá o Rômulo, dividiu, ganhou, ficou com ela, fez o lançamento na grande área, pôs no peito o Estevão. Torcedor do Palmeiras.